Era uma fazenda. A área onde hoje está a universidade pertenceu, no passado, a uma fazenda. Muitos sinais dessa origem ainda são preservados. Aí estão as alamedas de flamboyants, algumas construções originais e o pórtico de entrada, coberto por uma exuberante primavera. Esses sinais são vestígios do passado, é claro, mas são principalmente símbolos vivos da convivência do conhecimento contemporâneo com o ambiente do interior do país. Vinculada ao Ministério da Educação, a Universidade Federal de São Carlos é uma instituição pública que iniciou suas atividades em 1970. Há 20 anos, a área construída da universidade não chegava a 10 mil metros quadrados. Hoje, são mais de 60 mil metros quadrados, distribuídos numa área de 672 hectares, junto aos limites urbanos de São Carlos, cidade a 230 quilômetros da capital do estado de São Paulo. Em 1970, eram 96 alunos. Hoje, são mais de 3 mil, matriculados em 26 cursos de graduação e pós-graduação nas áreas de Ciências Exatas e Tecnologia, Ciências Biológicas e da Saúde, Educação e Ciências Humanas. Além do ensino, os docentes realizam uma significativa e diversificada atividade de pesquisa, com extenso trabalho de divulgação do conhecimento que produzem e sistematizam. Um dos compromissos permanentes da universidade foi e é a produção do conhecimento. A Universidade Federal de São Carlos incorporou no seu projeto institucional o conceito de que cabe à universidade a função de produzir e difundir o conhecimento. Através das atividades de ensino e de extensão, os resultados de suas pesquisas são colocados à disposição da sociedade numa forma clara de contribuição efetiva para que o país supere seus problemas e realize o desenvolvimento nacional. Com a contribuição do trabalho de suas universidades, São Carlos é, desde 1985, um dos mais importantes parques de alta tecnologia do Brasil. A produção de novos conhecimentos tem sido o principal objetivo da Universidade Federal de São Carlos ao longo de sua história. Muitas de suas pesquisas são reconhecidas em âmbito nacional e internacional. A razão é simples. São trabalhos elaborados a partir da identificação de necessidades da comunidade e do país, preenchendo lacunas de conhecimento. Esse conhecimento é fundamental para desenvolver tecnologia e formar recursos humanos. Atualmente, centenas de projetos estão sendo desenvolvidos em dezenas de linhas de pesquisa, envolvendo docentes, funcionários e alunos da universidade. Para atingir esse nível de produção e de sistematização de conhecimento, a universidade tem contado com recursos de órgãos de fomento, tanto nacionais quanto estaduais. Além disso, têm sido feitos convênios de cooperação ou convênios de pesquisa com universidades, institutos
e empresas públicas e privadas. A Universidade Federal de São Carlos ganhou, no seu 20º aniversário, um presente muito bom. A revista Nature, uma importante publicação inglesa, científica, da área científica, avaliou a Universidade Federal de São Carlos como uma das 8 principais universidades brasileiras. Isso, sem dúvida nenhuma, é um motivo de orgulho, dado o prestígio que essa revista internacional tem. E isso não é gratuito, na medida em que há um reconhecimento da capacidade da Universidade Federal de São Carlos como instituição fundamentalmente geradora, criadora de conhecimento. É esse o aspecto que mais os pesquisadores ligados a esta publicação ressaltam. Se é verdade que a Universidade Federal de São Carlos produz conhecimento de qualidade, como decorrência, todas as atividades, as demais atividades que ela desenvolve, ou seja, ensino e extensão, são também de reconhecido valor. Um significativo número de publicações tem resultado dessas atividades. Em 1988, foram publicados 1.180 trabalhos, o que coloca a UFSCar entre as universidades brasileiras de maior produtividade científica. Toda a atividade de pesquisa tem reflexos diretos no ensino que a universidade oferece. Qualidade do ensino é um dos objetivos permanentes da Universidade Federal de São Carlos. E essa qualidade depende diretamente da atividade de pesquisa. Os conhecimentos sistematizados e produzidos pelos departamentos da universidade compõem a formação de 29 tipos de profissionais em 15 diferentes cursos de graduação. Em função do desempenho acadêmico, os alunos podem ter bolsas de monitoria e de iniciação científica. Em alguns casos, podem também participar de programas de formação especial com bolsas e estágios por vários semestres consecutivos. Do ponto de vista de ensino de graduação, não há uma avaliação ainda brasileira sobre a qualidade dos cursos. Mas o que nós sabemos é que os alunos formados por esta instituição têm lugar garantido no mercado de trabalho. São as empresas, os institutos de pesquisa, os órgãos públicos e particulares que absorverem e contratarem os profissionais egressos desta instituição marcam indelevelmente no panorama acadêmico brasileiro a UFSCar como uma universidade formadora de mão de obra qualificada e competente. A qualificação dos docentes e o elevado índice de produtividade científica geram não só um ensino de graduação de alto nível, mas também programas com cursos de mestrado e doutorado.
Outro objetivo da UFSCar é a formação de pessoal para a pesquisa e a docência no sistema de ensino superior. Professores altamente qualificados e recursos materiais, sobretudo laboratórios, garantem a qualidade dos 11 programas de pós-graduação com suas 15 opções de aprimoramento na carreira científica. O compromisso com o conhecimento se expressa e se realiza também em outras atividades, além da pesquisa e do ensino. São cursos de especialização, atualização e extensão, ciclos de estudos, simpósios, mesas redondas, conferências, consultorias e assessorias, programas de atendimento à população vinculados a projetos de pesquisa. A UFSCar mantém mais de 120 convênios para a realização de estágios profissionalizantes, que são também uma forma de extensão universitária. A transferência de conhecimento e tecnologia à comunidade é feita ainda através de convênios de cooperação ou pesquisa com empresas. São mais de 80 convênios, que possibilitam trabalhos conjuntos com empresas do Parque de Alta Tecnologia de São Carlos, além de outras, fora do município e mesmo do estado. Por outro lado, a UFSCar realiza um trabalho de envolvimento e de participação da comunidade em diferentes formas de expressão cultural. A universidade tem oferecido condições para a criação e desenvolvimento de grupos de música, de teatro, de canto coral, de estudos sobre cinema, artes plásticas e fotografia no campo das artes. Na área de esportes, há grupos de capoeira, de judô e de ginástica, além das práticas desportivas tradicionais. A produção e difusão do conhecimento tem sua base não só em equipamentos e instalações, mas principalmente na qualificação e excelência dos recursos humanos. E a qualificação dos recursos humanos inicia pelos próprios funcionários da universidade. Nesse sentido, a própria instituição realiza diversos programas especiais. A UFSCar tem um corpo docente com um dos maiores índices de qualificação entre as universidades federais do país. Quase 50% tem doutorado, frequentemente com pós-doutoramento no exterior, e 40% já tem o título de mestre. A não ser em casos excepcionais, os docentes são sempre contratados em regime de dedicação exclusiva à pesquisa, ao ensino e à extensão. Sua admissão é feita exclusivamente através de concursos públicos de títulos e provas. A base da produção do conhecimento e da organização da UFSCar são seus 25 departamentos. Esses funcionam junto a 3 centros, aí reunidos por afinidades e suas áreas de conhecimento e atuação.
Os departamentos da universidade congregam os docentes que realizam o ensino, a pesquisa e as atividades de extensão. A esses departamentos está vinculada a quase totalidade dos mais de 120 laboratórios da instituição, grande parte dos quais exclusivamente destinados à pesquisa. A universidade, pela própria natureza de seu trabalho, deve ser uma prática pluralista e democrática. Ela não é apenas um tempo e um espaço, mas um modo de agir nesse tempo e nesse espaço. Por isso, as decisões importantes da universidade são tomadas por órgãos colegiados. São as câmaras departamentais, as coordenações de curso, os conselhos de centro, o conselho de ensino e pesquisa e o conselho universitário, compostos por representantes de diferentes órgãos e segmentos da instituição. É uma política de democratização porque tem presente que, além de tornar o conhecimento acessível a todos, amplia as oportunidades de participação na produção científica e cultural e nas decisões a respeito dessa produção. A UFSCar tem 9 unidades básicas que servem de apoio para as atividades de ensino e pesquisa. Entre essas unidades estão, por exemplo, a oficina de vidraria, o arquivo de história contemporânea e a estação de piscicultura. Um corpo docente e um corpo técnico administrativo qualificado e participante é uma condição fundamental para todas as atividades da universidade. Entretanto, é indispensável uma adequada infraestrutura física e de serviços, cuja manutenção, ampliação e melhoramento são tarefas constantes da UFSCar. Entre eles estão a biblioteca central, o serviço de processamento de dados, a gráfica e o laboratório de meios auxiliares. A biblioteca central, com dezenas de milhares de livros e centenas de periódicos, é um importante apoio ao estudo e à pesquisa para alunos, docentes e outras pessoas. Para agilizar sua atuação e ter maior clareza sobre as informações que orientam suas decisões, a universidade dispõe de um competente e bem equipado serviço de processamento de dados. A qualidade do ensino e a divulgação das atividades e da produção da universidade contam com o importante apoio de uma gráfica e de um laboratório de meios auxiliares. A grande maioria dos alunos da UFSCar provém de outras cidades do estado de São Paulo, de outros estados e até de outros países da América Latina e da África. Para esses alunos, além de uma competente formação profissional, a universidade oferece vários serviços. No restaurante, os alunos têm refeições diárias a preços subsidiados e preparados com supervisão de nutricionista. Em relação à saúde, a universidade oferece um serviço médico odontológico, através do qual se realiza o atendimento ambulatorial de rotina. Esse é um retrato da Universidade Federal de São Carlos, uma instituição em busca da competência, do dinamismo acadêmico e da participação efetiva junto à sociedade. É uma instituição que tem como expressão de seu compromisso a produção de conhecimento e acesso a ele. É uma universidade em construção. Essa tarefa depende do esforço de sua comunidade acadêmica. O compromisso com a sociedade se expressa no tipo e qualidade do conhecimento que produz e no grau de acesso que dá a esse conhecimento, o que não é algo pronto ou acabado. A universidade se constrói, faz história e vive uma constante procura para garantir o seu compromisso permanente com o conhecimento, como um meio de transformação social. É preciso não esquecer que um projeto assim é, por si só, um convite à participação. Vamos construí-lo juntos, a cada dia, em cada tarefa. Assim, e só assim, esta universidade terá sentido. Isso tudo já começou.
E para seu êxito, conta com cada um que estiver interessado no desenvolvimento de uma universidade pública de qualidade.